sozinho aqui estou a te esperar. Mas a verdade é que você nunca irá chegar. Nuvens a flutuar, pessoas a passar. É melhor desistir de junto a te estar. Parece fácil de fazer, mas muito complicado é dizer o que penso antes que você se vá já daqui. Eu não posso acreditar, ou não quero acreditar, que eu não valia nada para você. Agora eu sou um idiota. Ah, girarei, girarei, a girar, sempre estarei a, sem poder respirar. Este é o cruel destino que me aguarda. Nunca haverá uma chance de contigo estar.